7. Muito boa noite, pessoal. Estamos mais uma vez ao vivo para transmitir os jogos da 20ª rodada da Liga da Honra, a 20ª e última rodada. Liga Capixaba está fazendo um esforço para estimar todos os jogos que envolvem ou envolveram todos os candidatos ao top 4 da Liga. E hoje nós temos o Ian Matheus tentando voltar ao top 4 depois do resultado do Matheus de ontem. O outro Matheus, né? O Ian tentando entrar então no top 4 e o Baby Júlio tentando atrapalhar. O Ian está trazendo um squad rebelde enquanto o Baby Júlio está de República. Será do Chance Engagement e a única solicitação que foi feita para a rodada é que os squads tivessem pelo menos uma nave que sofreu alterações de pontos, ou sofreu alteração de pontos no último update da AMG. Então, sem mais delongas, vamos passar aqui as escalações enquanto eu aguardo o nosso comentarista preferido, Wagner Oliveira, chegar. Vou começando então com a escalação do time do Ian. Ian que está trazendo, como sempre, um squad rebelde. Capitaneando o squad, o Wes Johnson. Piloto que veio no último pack de pilotos, né? Hotshots. Depois que você performar um ataque, você pode gastar uma carga dele, que é recorrente, para dar um jam no defensor. E depois que você defender, você também pode fazer a mesma coisa, né? Então você pode gastar essa carga tanto no ataque quanto na defesa. Vindo com os servomotores S-Foils, que é padrão. Electronic Baffle, numa nave de pouca vida, né? É curioso isso daí, né? Tomar um dano para remover o estresse. Ou a R3 Astromech, para poder manter duas miras, Concussion Missiles e Swarm Tactics, para passar essa iniciativa 5 aí para qualquer amiguinho que esteja até a range 1. Em seguida, nós temos o Edril Two Tubes, também na X-Wing. Iniciativa 2, antes de você ativar, se você estiver com foco, você pode fazer uma ação grátis. Ok. Com o Servomotor, Deadman Switch e Proton Rockets. A Bodhicavenny com a Funk Fighter. Tá? Depois que outra nave amiga defender. Se você não estiver depletado, você pode fazer um ataque bônus contra o atacante, né? Contra quem atacou o seu amiguinho. Se você fizer, depois que você fizer esse ataque, você ganha um deplete. Vem com Concórdia, padrão da Funk Fighter. Beskar Reinforced Plating, que eu esqueci de usar no meu Fenrir ontem. Que beleza. Mandalorian Optics, Deadeye Shot e Clan Training. Então, esses upgrades mandalorianos sofreram uma redução de custo significativa, né? E agora está dando para usar bastante. Eles já estão ali disputando quem vai começar. Enquanto isso, nós continuamos. Benthic Two Tubes da U-Wing. Depois que você fizer um foco, você pode transferir um dos seus focos tokens para um amiguinho que esteja range 1 ou 2. Então, os Two Tubes vão combar. O Benzi que faz o foco primeiro, passa o foco para o Edrio, e o Edrio ganha uma açãozinha grátis. Com Pivot Wing, para você poder fazer rotação de 90 e 180 graus, com a U-Wing. Tactical Scramble. Scrambler para você atrapalhar o tiro dos amiguinhos, né? Você conta como se fosse um obstáculo para obstruir tiros. K2SO e Perceptive Copilot como crew. Um time bem interessante. Somamos 18 pontos até agora e os dois pontinhos que sobraram com a nossa Mandalorian preferida, Sabine Wren, na sua TIE Fighter. Antes de você ativar, você pode fazer um barrel ou um boost branco.
Que roubadinha, hein? Muito bem. Iniciativa 3, trazendo Beskar Reinforced Plating para mandar pelo menos um crit para o lixinho. Já do lado do Baby Júlio, nós temos República Galáctica. E o primeiro da lista é o Axie, que vem no guarda-chuvinha. O Axie de Coruscant, eu não enxergo o que ele faz. Depois eu volto com as informações para vocês. Mas ele vem com Deadeye Shot e com Barrage Rockets. Também do Siege of Coruscant, Wolf, com Wolfpack, Veteran Tail Gunner e Q7 Astromech. Na Delta 7B, Mace Windu, com R4P Astromech, Shattering Shot e Brilliant Evasion. Na Y-Wing da República, na Y-Wing Carenada, temos o Oddball. Oddball, depois que você fizer uma manobra vermelha completa ou fizer uma ação vermelha, se tiver um inimiguinho no seu bullseye, você pode ganhar uma mira nele de graça. Vem com os Spare Parts Canisters para soltar mais um obstáculo no field. R7 A7. Black Crescenta. O Veteran Tail Gunner, Dorsal Turret e Swarm Tactics. Oddball e fechando o squad. Anakin Skywalker na ETA de Siege of Coruscant. Vem com Malice, Ancillary Ion Weapons e o R2D2. Muito bem. Passadas as escalações, vamos ver como está o estado do jogo. Eles estão ainda. Já estão setando dials ou não estão setando dials? Deixa eu ver se mais perto. O que está acontecendo ali? Tem umas. Ah, sim, são as fichas aqui. Dados, movimentações. Vai começar a brincadeira. First player é o. Olha. Chance Engagement, então os pontos são os pontos de cenário são obtidos a partir do final do segundo round. No final do segundo round para frente, você precisa ter ao menos uma nave que esteja dentro do range 2 do objetivo, que está no centro do mapa, para fazer um ponto. Além disso, é o único dos cenários que também faz ponto por nave meiada, né? Então, nesse cenário, o piu-piu pega forte mesmo. Vamos ver cada um com cinco naves nesses squads. Vamos ver que deveremos ter aí navinhas caindo e não deve demorar muito. Anakin Skywalker, Siege of Coruscant. Depois que você ou um Obi-Wan Kenobi amiguinho que esteja em range 03 executar uma manobra completamente, se houver uma ou mais naves inimigas. Se houver mais naves inimigas do que naves amigas no range 01, você pode gastar uma carga de força. Se você fizer, aquela nave pode fazer um barrel roll branco. Ok. Vamos ver o Axie da República. Depois que você fizer um ataque, você pode escolher outra nave amiga que esteja
Aqui tem o Born for This, a Range 02, não seus arcos laterais. A nave amiga ganha uma mira no defensor. No caso, aí a outra nave que tem Born for This é o Wolf. Então, os clones aí combando. Na verdade, eu estou com o overlay invertido. Vamos corrigir isso já. Pronto. Baby Júlio do lado vermelho e Ian do lado azul. Então, na verdade, é o Baby Júlio que tirou, que ganhou a iniciativa. Enquanto isso, vamos ver quem está no chat. Nós já temos o Caio Manhanelli, que vai jogar às 21 horas, participando do JAP. Obrigado pela presença, Caio. Júlio de César, mas é o Julião, não é? Primeira vez no chat. Boa noite, cara. Boa noite. Estamos no momento com apenas dois telespectadores, não? Por conta do horário, não estamos em horário nobre. O jogo do horário nobre vai ser do Daniel Weber. E esperamos aí que tenhamos aí, então, mais participantes. Mas por enquanto, muito obrigado pela presença de vocês dois, pessoal. Nesse momento, acabo de declarar a minha torcida oficialmente. Não é segredo para ninguém que eu odeio rebeldes. Então, a torcida vai oficialmente para o Baby Júlio. Deixa eu ver se consigo arrumar assim um pouquinho melhor. Parece que está tudo pronto para começarmos a brincadeira. Começamos o piu-piu.
Eles estão acertando dados, logo logo começa a brincadeira. É, cara, esses tchutchubes aí, eles combam bem, né? Você dá uma ação extra aí pra X-Wing, cara. Pode ser uma X-Wing batendo aí vários turnos com full mod, né? Umas coisas interessantes aí no, nos dois squads, na verdade. Vai começar a brincadeira! Já bom, já pega o seu apito. Bom jogo aos participantes. Começando o jogo com um pouquinho de atraso, 7h20, está num horário bom ainda. Chegou mais um zumbi para a transmissão. Boa noite, seja quem for. E começa! Quem tirou a iniciativa do round 1 foi o Ian. Ele tem iniciativas 2 na mesa, então ele vai movimentar antes. Aliás, vamos checar as iniciativas todas rapidamente. O Ian tem iniciativa 2 com o Edrio e o Bentic, né? Iniciativa 3 a Sabine, iniciativa 4 a Bonica Vane, iniciativa 5 o Wes Johnson. Já do lado do Baby Júlio, nós temos. Iniciativa 3, o Axe, o guarda-chuvinha. Na iniciativa 4, tem o Mace Windu e o Wolf. Iniciativa 5, Oddball. Iniciativa 6, Anakin. Eu estou com o chat ligado. Não deveria estar. Não. Resolvido, vamos para o jogo. Tudo muito devagar no começo. Pro round 2 já está meio certo que a Bodica vai ficar no range 2 do objetivo. Provavelmente Mace Windu vai ser a única nave do Baby Júlio que vai também estar próximo do objetivo. Muito bem. Anakin começou devagar, vai tentar franguear o pessoal. O pessoal da rebelião. Já deu um buffzinho, fica mais próximo. Próximo turno, pode ser que ele já queira fazer uma brincadeira com a Sabine. Final do round 1. Nada aconteceu. Vamos para round 2.
Quem vem lá? Eu! Chegou, chegou o nosso esperado participante. E aí, meu caro, como é que você tá? Tudo Eu tô tranquilo? bem, Jaime. Tranquilo, tava vendo aqui pela Twitch. Show. Você pegou a senha da sala já? Peguei, já tá atualizando o tabletop aqui. É, solta o tempo, Jaime. Não sei quanto tempo já tem. Ah, deve ter uns 3 minutos aí. Esqueci desse detalhe. Vamos lá. Solte o tempo, menino. Tempo solto. Se não tivesse os rebeldes para estragar, teríamos facções, só facções boas hoje, ó. É verdade. Verdade. Tem mais uma Rebeldes. partida hoje, faltam mais quantas? Mais duas ou mais uma? Só falta a das 9 e a de amanhã? Faltam poucas, né? Especificamente das partidas que faltam, dos que estavam envolvidos no top 4, faltam só as duas de hoje e a do Tarcísio de amanhã. As outras que porventura ainda estejam por fazer. Não vão ter impacto no top 4. Muito bem. Tarcísio, boa noite, meu cara. Veio só dar uma olhadinha? Assis, eu não te escuto. Muito baixinho, não deu nem para entender o que que ele falou. Exatamente. Assis, eu acho que a Rococó mutou seu microfone. Hoje de manhã o Tarcísio me mandou um áudio ao fundo de pintinhos. Que beleza! Que coisa mais linda! Acho que é ele que está se juntando a nós novamente aí agora. Fala, Tarcísio! Fala com a boca! Não conseguimos escutar o Tarcísio por algum motivo. E aí, Pagnão, você já tá vendo os squads, cara? O que é que você pensa desse jogo hoje? Ainda não? Vou Ainda esperar você não, mas chegar. eu vi as naves. Interessante que de quinta-feira para cá, sexta, né? Tá aparecendo uns Fenhal genético aí por aí afora, né? É, cara, tá. As Fang Fights aí, com esse pontinho a menos, né, que deram pra elas, estão aparecendo. Estão aparecendo. Nossa, mas essa Sabine, ela é corajosinha, hein? Ela é doidona, filho. Com uma lata de Sabine, com uma lata de spray na mão, ninguém segura. É vida louca. Vida louca! Mas também tem aquele negócio, né? Essas duas naves têm 3 de vida. Se ela acerta um tiro bem dado na Anakin, mas é que a Anakin tem tanto reposicionamento, vai ficar difícil. Aí o bem-vindo já se posicionando no range 2 do objetivo. A próxima vai ser a Bodica. E tá acontecendo tudo lá na parte de cima e eu não tô enxergando nada que tá acontecendo lá. Agora sim, olhando pela tela do TTS. Já tem o Edrio com dois focos, não? Com o combinho com o Benedict Jobs. Então tá armado. Opa! Mas é isso mesmo, produção?
O Ian vai abrir mão dos dois, de 2 pontos. Já vai entregar 2 pontos no colo do Baby Júlio. A torcida agradece. Ele está confiando nos dados, Jaime? Pois é, né, cara? Essas naves que não tem shield, meu, confiar nos dados é um perigo. Ontem, quando você estava jogando com o Matheus, eu bumpei meu Fenrir numa TIE Fighter, cara. Fiquei tão desesperado que eu esqueci de usar o Beskar. E eu caí da sala. Epa! Não sei se foi só eu, até. Mas eu caí aqui. Eu continuo. A sala quem criou foi o Ian, O então. Júlio? Foi o O Ian. Ian, né? É. Então, mesmo que a gente caia, pelo menos o jogo permanece. Vamos lá. A gente te aguarda. Opa, opa, opa. O Wes Jensen fazendo uma mirinha no guarda-chuva. Então. No Axe. Vai bater o Axe, já vai ficar prejudicado, né? Que vai tomar um jump. Tá interessante. E aí o Anakin, agora ele vai pensar, acelera. O que que ele vai querer da vida? Ele está numa posição interessante que tem a Bodhka no range 2. Ela não quer ir para o range 1, né? Dá um evento de graça para a Bodhka. Mas do jeito que está aí, ele toma um tiro range 1 da Sabine, né? Então é meio tenso. Rango uno. Escolheu fazer um barrel. Vai sair Primeiro. do arco da Sabine. Mas será que mantém o arco para Bodhka? Mantém. Então vai ser Tem sim. a Sabine foi excluída do combate. Vai ser Anakin contra Bodhka. E a Bodhka, ela pegou foco ou não? Não estou vendo foco nela. Escutei o Tarcísio falar ao fundo de dentro de uma caverna cheia de galinhas. Galera. É, Tarcísio, tá difícil aí te escutar, cara. Tá ruim demais, cara. Ele está no bunker dele lá em Santa Maria de Jetibá, deve ser. É. Clicou no Wolf. O que que está acontecendo? Assim é a habilidade do. De quem? Enfim, vamos ao que interessa. Range 3. Opa, range 2? Range Range 2, 2. hein? Range 2. Que interessante. Rango 2. Rango 2, 2 daditos contra 3. Sem modificadores do lado da Bodhka. E não tenho concórdia também. A ver o que a Anakin é capaz de fazer. Piu, piu! Piu, piu! Defenda-se, Bodhka. Vai entrar um. First Blood, First Blood. A Bodhka já tomou um. E a habilidade da Lembrando, Bodhka triga para ela mesmo? Eu acho que não, né? Não alô, triga. Não triga. ouvindo? E agora? Tá ouvindo muito mal ainda, mas melhor do que antes. Vamos para mesa 3 só para fazer um teste? O número da mesa que tá pegando? Sei lá. Numerologia. Ô Jaime, você está falando, você está querendo discutir com um cara que troca dado toda vez nos ataques. É verdade. Vamos para mesa 3 então. Fica aí na sala, Jaime, que eu vou para lá com ele. Vai lá, vê se funciona. O Wolf vai fazer um ataque no Wes Johnson. Um ataque ruim que só. Vai gastar a carguinha dele para poder rerolar um dos dados. E essa carga ela é recarregada quando ele dá um tiro de bunda. E além de ser recarregada, ganha um dado a mais. É hit crit. Defenda-se, maluco.
E passou o crit. Passou o critzinho no S. Mas uma ladinha começando a ficar peladinha. Um shield a menos. Próximo na brincadeira é o Oddball. Vai gastar o foquinho? Não vai gastar o foquinho. Gastou. Gastou. Dessa vez não teve sucesso. E quem vem agora é o próprio Wes Jansen. Clicou no Veteran Turret Gunner. Depois que você performar um ataque primário, você pode fazer um ataque bônus usando a turret. Epa, Wes Jansen, calma aí que não é a sua vez. Então, vai com turret agora. Tá range 2, não tá? Ou tá range 3 esse tiro? Tá range 2. Não, tá range 3. A turret não alcança. Então, agora sim, Wes Jansen no guarda-chuvinha Axe. Já também não deixou por menos, revidou mais uma nave que não tem shield, já vai entrar um crit no Axe, que por falta de um entraram dois. Dá a sua opinião aí, ficou melhor? Ficou um pouco melhor. Então, foi só fazer o Feng Shui, Jaime, que já melhorou o som dele, ó. É, mas ainda tá baixo. É, foi só o Feng Shui que já melhorou. Aumentem o meu som aí no Discord de vocês, ver se compensa Eu já aumentei. um pouquinho. Console Fire. Deixa eu ver como tá essa bagaça aqui. Para, ó. Axe. Agora quem vai bater é o Edrio, mas o Edrio é 2, não é? O Axe é 3. O Edrio tá com o Swarm Tactics ou alguma coisa? Está com o Swarm Tactics do Wes Puxa, Jansen. ele não dá pra. Tá tentando arrumar aqui que tá dando problema. Hoje não dá, não. Vou fazer o voto bonitinho. Vamos mutar enquanto estão conversando assuntos aleatórios. E o que que está acontecendo aí que tem um monte de dado com. Ih, foi Procket? É isso mesmo, produção? Nossa, Foi Axe. Procket, encheu a cara do Axe! Minha Nossa Vem se Senhora! baixar, Axe! Eu tenho uma reta! Pelas barbas do profeta! Ele morreu! Ele morreu! Problema dele, antes ele do que eu! Ele morreu! Ele morreu! Problema dele, antes ele do que eu! Exatamente, não está obstruído. Essa nave que está clicando é a Mace Windu. Mace Windu tentando dar porrada no Edrio. Para ele, se tivesse uma instrução, era melhor, né? Que ele teria o Shattering Shot, né? Pois é, mas não teve. Teve que se contentar em bater só três. Só três. Range 3 no Edro. Nossa, cagão. Taparão! Também tem a torcida do Bench aqui atrás, meu cara. Sai! Vai, sai! Sai! Sai que é sua! Caiu certo o Taparão para fazer a defesa. Você consegue abrir o chat aí, Tarcísio? A Bodica
Deixa eu tô aqui. Eu penso que consigo botar aqui agora no celular. É a música. E a música. Errou! Ele rolou três dados. Ele rolou três dados com a bodega. Tava tá batendo com a Funk Fighter. É a Funk é três, né? Não? Ah, mas não foi na Sabine? Mas blocou tudo também. A Sabine não tinha arco. E agora não, quem vai digo... é o Bent, que também não tem arco pra ninguém. Então... Não, mas digo o... A Bodica podia. Ela tá com a Sabine ou a Anakin? Dois pontos para. Ok, a Bodica. A Sabine é do time da Bodica. Vai atacar ele próprio. Sei lá, você pode atacar a nave amiga. Não, você não tem o. Não tem o droidezinhos com. Não tem o droidezinhos com pra fazer isso. Oh, ficou, bonitinha, ficou bonitinha essa Fang Fighter com esses detalhes amarelos. Comeu. Dá um zoom aí pra galera ver, gente. Eu gosto mais das nossas. A Scum é mais bonitinha. Diferente. E aí, movimentação agora? Movimentação agora já... é o seguinte, cara. O Ian já entregou dois pontos de objetivo e tá, vai estar tá em vias de entregar mais dois, hein? A menos que a Bodica faça aí um dois hard boost, alguma coisa do tipo. Eu não volta para esse objetivo tão cedo. Porque o Bentic também poderia tentar, mas tá difícil, né? Acho que a Bodica vem de dois hard boost. E aí o Baby Júlio poderia já fazer um planejamento, né? Será que o cobrir essa base. O Barrel da Sabine pode ajudar a fazer bagunça aí? Barrel da Sabine? Eu acho que ela não consegue entrar na frente do... Não, mas não digo entrar na frente, mas de repente atrapalhar a manobra, né? A impressão que eu tenho é que o Anakin vai para dentro, cara. Na direção do objetivo? É. Porque não tem muito o que ele fazer aí pra fora. Ele não quer atacar a Bodica no range 1. Agora, se bampasse, até que seria, né? Ok. Mas se ele se movimentar na direção da Sabine, ele pode escapar bonito. Eu acho que os dois times deveriam matar a Sabine. Ela é muito rebelde. Tá, resgatou Escola Chavares, que matrículas abertas para você que gosta de subir em pedrinhas. Muito bem. Acho que vai ter pedregulho hoje? Tem pedregulho. Tarcísio, você percebeu o OBS, ele tá um pouco diferente, não? Teve uma atualização recente nele? Eu não... tem algumas coisas que estão aparecendo diferentes aqui no meu. Algumas coisas que estavam configuradas não. Antes e agora a configuração está esquisita. O meu não. Depois eu vou ver a última atualização dele para ver o que está acontecendo. Beleza. Tá, o meu não. Sim, mas às vezes é só layout, gente. Não, eu não sei. As coisas estavam assim, configuradas certinho, né? Todas as transmissões que eu fiz agora e algumas coisas aqui para a transmissão de hoje estão um pouquinho diferentes. Sim, não, já no, olhando consegui perceber. Mas não é nada que influencie no jogo, não. Então, tá tranquilo. Nada que vá dar problema na transmissão. E no momento nada que temos... disturbe a força, né? É, nada que disturbe a força. É, no momento. Eu abri o meu aqui para olhar. No momento, 5 zumbis presentes. Muito bem. Será que o Ian vai entregar mais uma vez esses dois pontinhos aí? Isso é puro ouro, hein? Porque se ele entregar esses dois pontos, o Baby Júlio, mesmo tendo perdido uma nave, vai estar em vantagem. É, o Wolf é que vai fazer. Um bank. Old Ball vai fazer, sei lá, três frentes e virar
Até mais. Eu acho esse que o De Bock vai fazer um bank. Então, o Old e o Wolf faz o quê? Também. Uiva. É. O que, que o Old Bock... Ah, eles não vão bampar se os dois fizerem, se os dois fizerem um bank. Empatou? Pode ser. Azulzinho, Ian. Terceiro round. O que é isso aí que ele abriu? É a sacanagem dele. A sacanagem é o combo dos dois tchutchubes. Tchutchubes. Quando o Bentic faz o foco, ele pode passar para o Edrio. E daí o Edrio, quando ele ativa, se ele tiver com foco, ele pode fazer uma ação de graça. Ele está ativando antes de se mover. Ixi, ativou. Vou ter que atender o telefone aqui, já volto, galera. Mandalorian não Optics. Não sei se estou te ligando. Para tentar hostilizar o Anakin. Só que aí... o Anakin está tentando bloquear a passagem da Bodica para ver se ele consegue pegar os dois pontos do objetivo. Interessante manobra. Interessante. Se vai dar certo, não sabemos. O Edrio já foi com toda a sede ao pote atrás do Mace Windu. Bentic Tchutchubes cagou para o objetivo também. Então estamos aí. O Ian tá... Será que tá? Deve estar, tá, né? Não tá não no range 2 do objetivo, o Edrio. Não. Aqui tá longe. A Sabine abriu espaço e fez a baguncinha dela. Teria que ser a Bodica mesmo. Teria que ser a Bodica mesmo para passar, mas aí. O boost passa. O reto, né? Desde que seja reto, passa. É. Mas eu não sei se pega a range 2 aí, não. Preferiu abrir mão dos pontos. Ela já tem a mira, né? É, e tentar fazer os pontos matando a nave, né? Aí, né? Quatro pontos de objetivo para um lado e zero para o outro é tenso. Oxe, não bampou! E agora, meu amigo? E agora, a situação aqui está meio sinistra, hein? Pior que vai ficar seis naves nessa meiuca da lateral aí. Eu acho que a única que vai estar no range 2, se tiver vivo, é o Anakin. Escolheu ir para frente com o Wolfzito. Nossa, cara, vai ser um rebosteio esse turno. Vai ser interessante. Vou ligar pro Detran para avisar que vai dar merda e já volto. Eita, olha onde ele foi. Não tem nem para onde se mover. Aperta o cinto e... Não quis nem saber, cara. Foi para cima do Mace Windu. Usou o R3 para pegar a outra mira. E essa vai ser... Não. Muito bem. É vez do Odd Bola. Mãozinho pra frente também. Não tá com pressa. Vai ter dois ataques contra o Wes dessa vez. Não? E... É isso, cara. É interessante aí. Esse Wes Johnson, eu não sei. Se ele...
sobrevive esse round, hein? Tem três arcos para ele, se precisar do Mace Windu. E eu não sei se ele tem. Ele não tem arco para o Wolf, então não vai conseguir dar o jump no Wolf, vai tomar quatro dados aí modificados. Perigo de sair do Pegou, jogo. está pensando? Tá pensando seriamente em fazer um Barrel para sair do arco da Bodica, que tá obstruído, né? Mas bem vacilo. O problema é que o Barrel deixa ele perigosamente perto do Debris, né? Ele vai ter que dar os pulos dele. Segura a calcinha, Anakin. Segura a calcinha e é isso aí, meu filho. Lembrando que esse não é o Anaquele, né? Cheguei na hora da calcinha aqui, que é? Anakin tá segurando as calcinhas aí agora, com dois arcos na bunda dele. E ele tá pensando em fazer o barrel, mas não sabe se vale a pena ficar na frente do debris. Ele sai, cara. Se ele fizer o um barulho pra trás, ele sai do próximo. Sim, ele sai, mas aí ele sai do objetivo também, né? Porque no próximo turno, o Ian começa a apontar o objetivo. Vou ficar, ele pode perder a nave cara, né? Custa quanto esse trem? O Anakin? 4 pontos. É. Baratinho, cara. Barateza. Ela também ficar ali com evade e força é bem Oh, o Caio tá falando aqui que o Ian virou um monstrão. Esse é quase o squad oficial dele. Que ele tá ok. sempre com os dois tchutchubes. Bateu dois. Tá pensando em usar o Malice, mas o Malice não vira branco. Ah, sim, ele pode virar para crit, né? Mas preferiu não. E deu bom. Deu bom no ataque contra o Edio. Defendeu tudo. A Bodica falou: você bateu no meu amiguinho, mas o amiguinho dela está no, fora do range da ativação da Bodica, né? Pegar o obstruído, né? Mas a Bodica, ela não está na hora dela atirar. Ela está ativando a habilidade da nave. Depois que. Ah, não é limitado por range. Depois que outra nave amiga defender, você pode fazer o double tap. E daí você ganha um deplete pro ataque seguinte. Olha só que safadinha! Double tap pela pedra. Quatro dadinhos para. Tem mira, né? Ah, tem Não foco. precisou, tem foco, tem mira pro próximo. Ih, o Anakin deu risada na cara dela. Deu risada. Deu risada igual a do Jabão, Jaime? Não foi bem igual a do Jabão, mas foi aquela risada meio assim. Deus do céu, E agora. galera do chat, se tiver com dificuldade para ver as manobras do Ian aí, só avisar que a gente entra na sala lá e pede para ele aumentar um pouquinho o tamanho dos dials, tá? É verdade. E aí um ataquezinho Michuruquento, a range 1, mas ele tem a mira. Não conseguiu gabaritar. Três hits entrando aí no nosso amigo. O Tamanho, né? Tamanho do sabre cor-de-rosa. Nem se vindo. Tomou dois. Tomou um. Nesse lindo. Tomou umzinho. Tarcísio sumiu de novo? Ah, apareceu. É Mace lindo? Esse? Mace Esse lindo, lindo. é aquele negão sexy que tem o sabre cor de berinjela. Mace lindo. Mais um ataque no Mace lindo, dessa vez é o Wes. E gastou a carculeta. Gastou a carculeta que ele ganhou do K2. Querem derrubar o Mace, né? E o Mace falou: tente de novo. Mais um shieldzinho só. Ficou barato pro Mace, não vai mais tomar tiro.
E agora ele pode causar a destruição de um desinfeliz aí. Opa lá. Deu o Jhon no Mace, vai perder a mira que ele tem no Edrio. Ah, agora pediu para apanhar do Mace também. O Mace vai no Wes agora, com certeza, se o Wes não tiver morto já. Ah, mas olha os arcos que tem para Aí. ele. Olha os arcos que tem para ele. Tem dois ataques do Odd Bola. Já bateu dois no começo. Tá saindo. É, 4x7. Quando você fizer um ataque, você pode gastar um para mudar um para um crit. Mudou para o crit e o crit entrou. Mas entrou no shield. Entrou no shield do Wes Jansen. Vocês já acharam os esquadrões rebelde e da resistência muito diferentes? Roubado, como sempre. É. Não, não vi nada da resistência. Agora é o Black Santa que Pô, tá batendo. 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 Gunner. Errou tudo. Errou. Errou. Gastou a mira. Gastou alguma coisa, fez umzinho só. O que aconteceu aí? Bom, enfim. Agora é o Wolf. Tirão, range 1, se gabaritar, fica ruim pro Wes. Pedro. Fica ruim pro Wes, se gabaritar. É, vamos morrer, né? Ó, reclamação no chat, hein? O Quem tá VPS reclamando? está falando que está ruim de ver a manobra escolhida pelo Ian por causa do tamanho dos dials. É isso aí. Depois a gente fala Chegou com aí. ele. Já temos 8 Pode zumbis no. morrer. Pode morrer. Ixi. Minha Nossa Senhora! Pelas barbas do profeta! Agora. Foi bonito de se ver. Foi, né? Pra quem tá de fora, é sempre emocionante. O Wes Jansen, aí, ó. Tava feliz que tinha deletado uma navinha. Tomou um delete também na Parece própria. igual o Ferral caiu ontem. É, o Ferral. Como Só não foi igual porque o dele não tinha Beskar para ele esquecer de usar. Você esqueceu do Beskar, Jaime? Esqueci. Cara, eu bampei, eu bampei, aí o Veidão chegou. Eu apavorei tanto que eu esqueci, cara, do Beskar. O Vader fungando no Você tem que cangote. cuidar desse Jaime que você tem, tá tendo aí, esquecendo de bomba, Beskar. Eu É, narrando. Não, Alzheimer Jaime tá vai. fogo. Tá fogo, Eu Alzheimer. narrando. Jaime vai devagar, que é medroso com o Ferral. Aí não, o Jaime já começa a meter cinco frente. Falei, ixi, ele tá com coragem. Ele deu dois turnos e morreu. Não É, deu não, tempo. ele morreu rápido. Eu joguei errado com ele, mas o que eu errei foi a última manobra. Na verdade, era para ter entrado e encarado o Vader, porque ali ia dar certamente range 1. E se eu Dois fizesse e isso, meio, hein? se eu tivesse feito isso, eu ainda escapava do arco do. Ih, gastou evento para sobreviver. Olha só! Mas gastou evento, ele tem uma força só. Esse tiro não tava. Ele não tomou dano, né? Não. Ele tirou um evade e gastou o evade que ele tinha feito. Beleza. Mas ele defendeu com três dados só, não eram quatro? Ó, aquele verdinho que tá lá em cima também era. Também. Ah, beleza. Beleza, rolou três. Ele rolou três só, deixa eu ver aqui. Rolou, tá no chat. Aí tá pedindo pra É morrer, isso né? mesmo.
Aí não pode fazer isso com esse, né, cara? Quem faz isso com esse merece. Merece perder. Que nem eu ontem. Alguém tomou um monte, hein? Foram três. Quem deu esse tiro? Foi o Mace, né? Foi o Mace No Éder. no Éder, né? Vê aí quantos danos o Éder tem, Ó, por favor. Felipe Terra tá falando aqui que, mas quem matou foi a Sister, que chegou de fininho por trás. Aí. Como que está a situação do Édrio? A Sister também ficou viva por um milagre do O universo. Édrio tomou uma carta só. É, dois escudos e uma A carta. Sister tomou dois plasma gabaritado e ainda sobreviveu. O Botica tá com uma carta também. Então, o Wolf tá full, né? Mace vindo full. Não, Mace vindo perdeu dois shields. Ó, de bola full. Anakin. Como é que tá o Anakin? Não tomou nada, né? Não. Ainda não. Na E quinta ó, o inteira. Bandit enchendo a cara do Wolf aí. Shields down. Já arrancou todos os escudelhos do Wolf. Muito bem. Uma Eles pontuação. estão lembrando de marcar a nave meiada, hein? Se bem que agora não tem nenhuma que esteja dando ponto de meiada, É, o mês está né? Nesse quase, momento, né? não. É, o Mace está quase, a Bodica está quase, o Edrio. Ah, não, O Wolf está quase. o Edrio está meiado. O Edro melhor agora, não foi? Foi, mas elas marcaram os pontos, será? Desse turno, ó, ele marcou 6 pontos desse turno. Mas dois foram de objetivo, né? Não, esse turno. Esse turno, ele marcou 6. É que tá marcando ali, ó. Eu fui lá para perguntar. Ele marcou 6 pontos. Pelo que eu entendi aí, o Edir tá no range 2, então. Né? Do objetivo. Vou ver aqui. O O Edro tá. Anakin, o Edri e o Mace no range. Todo mundo aí no range, beleza. Então foi um para cada. São 4 pontos pro Yan, um de objetivo e três da nave que ele derrubou do Axe. 10 pontos para o Baby Júlio. São 5 do Wes, né? 5 do Wes, mais dois do Edrio e 3 pontos de objetivo. Tá correto. É, ele fez, cara, 8 pontos nessa rodada. Três objetivos? É, não, nessa rodada ele fez 8 pontos, cara. Muita pontuação, uma produção muito alta. É, Tá mas nesse turno. o Wes entrou numa puta roubada, né, cara? Entrou numa kill box aí sinistra, cara. Com 4 arcs pra ele, considerando que o Oddball tinha double tap, né? Então, ficou ruim Pode mesmo. fazer propaganda já, rapidão? É agora. Lembrando que estão se encerrando as inscrições para o Red Square, o torneio de trios. Mais dois trios se inscreveram recentemente, de ontem para hoje. Então, Que beleza. corra aí se você ainda não montou o seu trio, vem brincar de homenagem com a gente. E as informações, se alguém puder soltar aí no chat, para caso alguém não tenha, dá uma olhadinha. Já estão rolando a iniciativa. No próximo intervalo, mais merchan. Só para. Eu não consigo botar aqui as informações agora, mas se vocês estiverem acompanhando aí, por favor, o façam. E se você já se inscreveu e ainda está com dúvida, está com preguiça de ler o regulamento,
no YouTube da Liga Capixaba tenha o bate-papo com o Wagner Toyama, que é um dos organizadores, explicando o grosso da regra. O grosso? Muito bem. E o Felipe Terra está perguntando no chat, até quando tem que pagar? Eu não lembro. Bom, eu também não, não saberia dizer, mas tem que pagar. Um dia o Pix é para ele, detalhe, né? É para mim, no meu Pix. O cara que recebe não sabe até quando, né? É. Ó, gente... ousado. Opa, lá. Raspou a bunda no debris, mas deu bom. Eu vou ver aqui, ó, Felipe. Ó, a tabelinha aqui, só para vocês saberem. Vai ter pouca gente jogando, tá? Só tem 16 trios. Né? 16 vezes 3 de 6 são boas de matemática, dá quanto? 48. É só você trocar as pessoas por pintinho e fazer a conta, Tarcísio. É, Tarcísio, se cada caixa de ovos tem 16 ovos e você tem 3 caixas, quantos ovos tem na caixa? Quantos ovos eu quero você saber tem se... no total? Eu quero saber que caixa de ovo é essa aí. Tá criando. Ah, ué, se você inventa uma caixa de 16 ovos e a Sabine Bampô de propósito ali, eu acho que ela vai atrapalhar o bode, hein? Mas agora, sério, 48 pessoas já, né, vão estar nesse... Bampô do amiguinho! 48 pessoas. Por que você fez isso, Bodica? Você vai entregar o ouro? Dois pontinhos a mais? Vai entregar? Não, não entregou. Jesus perdoou dessa vez a tijolada. Quarenta e oito cabras jogando X-Wing. E o Wolf bampou no... Foi pro clinch com o Bendix. Pegou arco traseiro pro Edrio? Pegou, né? Ih! Ó, tijolo, olha lá. Se rolar um dadinho, se rolar um daninho. Eu gosto disso, né? Se rolar um. Vai rolar um vermelhinho aí. Ué. Ué, ué, ué. Ele não rolou o dado, não? Rola o dado, amiguinho. Que o Jabão quer dar risada da tijolada. Vamos aí, role o dado. Ué! Você não tá achando isso daí meio estranho, não? Eu tô olhando outras paradas aqui. Não tinha outro pra ele bampar que não fosse o... Vai que não, ele rolou o dado e eu não percebi. Deixa eu ver aqui no chat. Não rolou, o Ian combinou uma bola moça de não cobrar isso aí. Não, o Ian rolou um dado e não deu nada. Ah, então foi um dado que foi rolado sem eu perceber. Tá bom. É. Pode ser que ele rolou, pode ser que você estava com a câmera fechada e não viu a rolar. Não sentiu a rolada. Não senti a rolada, mas ele deve ter rolado fora do match, cara. Sempre usam o match para suas roladas. Para evitar problemas futuros. Presente. Rolada com match é legal. É, isso aí. Galera, botei aí no chat. É verdade. O prazo para pagamento, né? Na verdade, o prazo para inscrição, né? Que inclui o pagamento, obviamente. É dia 10 do 6. Então, 10 do mês que vem. Tem 15 dias ainda. Lembrando que você faz o Pix para o capitão do seu time e ele paga a inscrição do time. É verdade, Emílio. E lá vai o Anakin. Com um tirinho de bullseye. Tirinho de treidadinho. Vai morrer? Morreu. Sim, já era. Agora eu se consagro. Será que ele se consagra agora? Vamos ver. Porque ele já rolou esses dois eventos, por acaso? Não, né? Não rolou ainda a defesa. Gastou, recuperou a carga. Gastou uma carga.
Para virar para crit. Três crit, que beleza. Dois crítico. Dois críticos. Presta atenção aí para ver o que aconteceu, hein? Como é que estou fazendo outra parada? Luz stabilizer. E o leak. É, se fosse o contrário, hein? É verdade. Eita! Jamal já está inscrito aqui, tá? A Bodica deu um tirinho de um dado só, de um hit. Ela tem mira. Tem a mira. É Melhorou um um crítico, pouquinho cara. da hit crit. Vamos ver o que o Anakin vai fazer. Not today! Hoje não. É isso Hoje aí. não. Ah, esse foi o double tap, né? O tap que vem antes da hora, né? O zero tap. Bateu antes da hora porque o Anakin atacou o amiguinho dela. E aí ela vai ter um contra-ataque, porém depletada. Olha o veterano tem o Gunner fazendo sucesso aí. Deixa eu ver aqui como tá o jogo. Olha o Wolf. Tira o range zero, deu nada. Esse daí não importa. O que importa é de trás. Ele vai recarregar a carga e dá um tirinho com um dado mais. Bem justo, né? É, isso daí só Pior tá que ele tá faltando. com o Flick, né? Só tá faltando o evade. Mas o próximo dano que entrar já acaba. Já cai, não cai? Isso. O próximo que entrar já faz a preparada. Entrou? Tipo agora. Entrou. Ele tem foco. Vai gastar o foco para Tem sobreviver. foco, sobreviveu. Boa. Muito bem gastado esse foco. Então ele continua com um de vida, correto? É isso aí, não. De vida. E agora quem vem, ó de bola, com seu double tap de Cressanta. Cressanta. Vamos lá. Vai gastar? Não vai gastar. Vai gastar? Não vai gastar. Gasta logo. Aí, nós queremos ver os piu-pius. Vai tomar umzinho apenas. Primeiro, shield do Bente que se foi. Double tap. Range Ranguno. Deu nada dessa vez, mas esse Black Crescenta tá seguido, hein? Putz, grila, não acerta É o nunca. Blank Kir Santa. É o Black Crescenta. Errou! Perdão, audiência, pelo trocadilho do carilho. Olha lá, a Bodica querendo fazer sucesso. Vai gastar a última força, sim. Tomando. É isso aí. Muito bem. Agora está completamente depletado o Anakin e a menina explosiva pode fazer um barulhinho aí. Vamos ver. Vai fazer um ataque mandaloriano, hein? Será que machuca? Não sei, hein? Passou umzinho. Passou Deu um umzinho. tapinha só. E ela vai continuar de costas, só fugindo. Como é que ela tá batendo, né? Um Wolf no mês. Quatro dados agora, hein? Ó. Não resolveu muita coisa. Vai gastar um foquinho para três aí. Bom tiro. Três, mas dá um bom tiro. Um Vamos ver. passou. Ó. Gastou Eita! isso. Tomou dois, tá? Meio aí, ó. Meio mês. De pouquinho em pouquinho, a pessoa tem que se atentar. Esse cenário, né, ele joga pouco, às vezes, né? 25% de chance de jogar ele.
E vira e mexe, esquece de meada, faz muita diferença. Já marcou os pontinhos lá do mês? Meio mês? Ou vai matar o mês agora? Isso é rígido hoje, né? Nossa! Oxê! Minha Nossa Senhora! Mas, gente, morreu! Morreu! Matou o mês! É, e agora, como é que tá a pontuação? O maldito que não quis morrer terminou matando o Mace Lindo. Mais um pontinho para cada. E agora nós temos aqui mortos pelo do lado do Baby Júlio Axe e Mace Windu. São então 8 pontos. Tá certo isso? 8, tá errado essa contagem de pontos, hein? Mace Windu foi, não é? Eles não marcaram os outros dois pontos do Mace Windu, será? Eu tinha meiado e não marcou agora. Mace Windu vale 5, o Axe 3. São 8. E o Ian fez 2 pontos de objetivo. Então ele deveria estar com 10. Né? Aqui, ó. O Ian no turno 2, ele fez 3 pontos, que lá no placar ele mede, tá vendo? 3 pontos. Ian, 3 pontos que foi a nada que ele detonou. Uhum. 1 ponto no turno 3. Justo. 5 nesse turno. É, ele tem que fazer 6, porque o Mace Windu vale 5. Tem certeza? Olha lá. Vai. Mas não tem Delta 7B que vale menos do que 5, tem? Confere lá. Não, mas é isso mesmo, porque os outros valem 4. Anakin, Oddball e Wolf é 4. O Axe é 3, então o Mace Windu é 5. Avisa lá alguém. Avisa lá alguém para eles revisarem essa pontuação. O Mace é 5. É Delta 7B, né? Delta 7B. Eu tô indo lá. Fala aí, Paulo Pessoa. Boa noite, meu cara. Paulão. E do lado do Ian caiu o Ed Johnson, que são 5 pontos. O Ed YouTube está meiado, então seriam mais 2, 7. Bentic tá ok, Bodka ok, Sabine ok. E mais 4 pontos de objetivo. Então, 11 a 10. Como sempre, o Vale presente aqui na Liga Capixaba. Muito bem. Good. E agora, movimentação. O que vão fazer? Cara, o Edrio é Dead Man Walking, né? O Anakin vai matar ele. O Bente que vira? Poderia, né? Poderia. Pegaria a Ranger 1. Poderia. Vira 90, né? É, vira 90, né? Porque o Edrio vai. Ele provavelmente vai andar devagar, não tem muito pra onde ir, né? Ele vai querer. Se bem que ele pode pegar o foco do Bent, que não vai ter se ele tiver estressado, né? Eu não sei não, cara. O que vai ser? Na minha cabeça, a única coisa que é certa é que o Anakin vai matar o Edrio e que a Sabine e a Bodka vão continuar correndo atrás dele. Agora, o Anakin ele também não quer sair do range 2 do objetivo, né? Porque ele não tem como botar outra nave por perto. Então, o Edrio, dependendo do Edrio, é bom fazer, sei lá, uma manobra fechada aqui para dar um bump. Não seria ruim, não. Mas o Edrio... Ou, sei lá, um Bank, um Bank Barrel, sei lá. Porque vai...
Até dá um banho. Blackberry, ele vai ter que fechar a asa, né? Isso é de menos. Tudo bem, fecha. Mas. Tentaria pra... Podia ser uma boa, né? Pra tentar bampar o Anakin? É. É sobrevida, né? No próximo turno, só o Ian pontua, né? Então, o não sei. Anakin, depende da onde o Anakin estiver e se ele vai estar vivo ou não. A questão é que o Anakin deve fazer manobra curta e aí essas naves de trás do Anakin que vão chegar igual o cachorro. Eu acho que é a oportunidade. Meia, pelo menos, assim agora. A Sabine vai 2 bank. A Sabine vai 2 bank, vai parar lá em cima do objetivo, tranquilo. A Bodica 4 pra frente. E aí, velho? Impulso. Aí, meu amigo. Impulso, vai ficar ruim. Vai ficar ruim o negócio pro Anakin. Se ele ficar por perto aí. A Bodica, acho que ainda tem Mandalorian, eles têm. Não sei se ela já gastou, deixa eu ver. Não, gastou os dois. E agora? É uma boa, né? Ah, mas mesmo assim, cara. 4 pra frente, foco. E aí? E aquele negócio, e aí? Vai ficar aí ou vai... Vai peidar na farofa? Faria bagunça de foco. Tá na região. É, o Ian conseguiu ficar numa posição nesse round que tá bem, bem interessante aí pro jogo dele. Aproximadamente 60 minutos de jogo nesse Chance Engagement. Já se foram 4 rounds. Flamengo! O Baby Júlio tem 11. Fluminense! E aí, o Matheus, 10. Como que é, menos rounds. Não, depende da velocidade do jogador, cara. Antes a gente já tinha jogos com 5 rounds ou menos, né? Não sei se vai alterar muito, não. A tendência é piorar, né? A tendência é piorar, ter menos rounds. Mas acho que não deu pra gente ter uma estimativa muito boa ainda, não. Foram poucos jogos que a gente transmitiu. Não... Aí depende mesmo de cada jogador aí. Bom, pô, de propósito. Fez que ele fez, assistem fez lá do... Fez o foquinho, vai passar o foco para o Edrio. Ok. Entrar no aqui. Não, Anakin ele já tá numa situação meio ruim, cara. Ah, ele fez isso, cara. Nossa, ele gostou de manobra. Cara, eu entrava aqui pra frente da Anakin. É, ficou meio ruim porque... Quatro agora. Porque ele tá no arco traseiro do Wolf, né? Ah, agora não tá mais. Pronto. Mas ainda assim, ó, um bank era melhor do que esse Murat, que ele ficava mais perto do aqui agora. Entendeu? Apesar que depois ele ia passando. É, mas aí ele não ia ter tiro pra ninguém, né? Se ele por milagre sobreviver. Ué, o que, que essa bêbada tá fazendo? Bebeu, a Sabine. Murat? Acho que ele tá achando que o Anakin vai fugir. É que tá achando isso? Mas ela tava estressada, meu. E agora ela vai bombar a Bodica de novo, será? Essas duas aí. Você vai fazer um retão pra frente aí? Não, essas duas aí não estão se entendendo, não, cara. É uma encoxando a outra, tá feio o negócio. É.
Tá uma frangueando a outra aí. Tá uma frangueando, ah, fazendo cinco para frente. É, agora a Ah, oportunidade fica mas aí mesmo, acho. nossa, mas o dois bem que era melhor, cara. Mas enfim, né? Tem a possibilidade do Anakin querer sair da brincadeira. Aí é ruim. Estragou, aí estragou. Na hora de Aí é tirar um ruim. 10, na hora de tirar um 10, estragou. Olha, mas se ele fez um bank com o Anakin, eu não sei se tem, talvez passe, Se tá? ele fez um bank para direita, Direita. por que que ele ia fazer para direita? É. Para caçar o Edrio? É. Não Vamos sei ver, não. talvez faça. Meio embolado. Vazou, já aí, não tem arco para ele mais, pronto. Ah, ele pode fazer um barrel para dar arco pro inimigo, aí. Vai que ele é solidário. É verdade, aí a gente fica longe do arco. Mas ele foi inteligente, fugiu, porque o Anakin só tava. Porém, também ficou longe do objetivo, né? Aparentemente. É verdade, 2 pontos, tá? 2 pontos E pro. dois pontos já é suficiente para virar o jogo. Ele pode voltar. Vai dar até dar a volta no mundo aí de novo. É. Complicado. Se o Anakin morre, ele também perde o jogo. Vamos ver. O que a galera do Tirinho chat para pensa? frente, tirinho para frente. Uf. Ele não virou mesmo, né? O que que tá Cara, mas batendo aí? ficou muito bom pro Hétero, tá? Uf. É, só que tem o Blank que o Santa vai tentar derrubar ele. Blank que santo. É agora, vamos ver. Ih, não pega. Só de ladinho. De ladinho, olha lá, rango Geladinho. 2. Rango 2. Pega. É agora. E ele gastou foco e tudo, né? Nem saber. É agora. Blank Crossanta. Um crit. Tá fácil, hein? Vai depender da cagada agora. É, uma tintinha aí já salva. Uia! Nossa, que geral, que Esse foi isso? dado pingou, rebolou e só mostrou evade depois, Ponderou, será que eu cara. É. viro um evade? Será que eu viro um blank? Bodica. Deitadinho, piu, piu, piu. Foi um, foi um, foi um. Miou. Mais duas cartinhas pro Wolf. Meio. Miou não, meio. São mais dois pontos para o Ian. Cara, o jogo virou, tá? Meu jogo virou. Sim, senhor. Botou 3 pontos, na verdade, que ele botou. Dois pontos. Objetivo. Ah, agora vamos ser mais dois. Ele tava com 9, né? Ah, não, ele tava com 10, verdade. Tava com 10. Fui. Não passou. Não, não Por doeu, não doeu. pouco, por pouco. O Ó, ó, Bente que não achou. olha essa desgraça. Rebelde fazendo estrago com um de vida, cara. Que Era para ser nojo. o turno do Júlio, está sendo o turno do Ian. Que nojo que me dá isso aí, cara. Te dá o quê, Jaime? Nojinho. Nós, ó. Ixi, outro dado Não deu chorado. nada, outro dadinho chorado. E aí, mais dois pontos para
Oh, Ian, e agora que o tempo tá se esvaindo, né? E vou te falar que o turno seguinte é mais dois pontos. Ele vai 16 naturalmente. É. E aí, vocês podem ver aí no fundo da tela o treinamento Wookiee. Por isso que o Black Crusader não acerta ninguém. Tá treinando ele, o Chewbacca, mas sem muita vontade de machucar. É isso mesmo. E agora, hein? Passamos de 65 minutos. Será que o Baby Júlio ainda tem chance de fazer alguma coisa? Eu acho que tá complicado agora. Então, né? Porque são dois pontos mais de objetivo, e aí a diferença vai para cinco. E o Edrio vale quatro. É, o Edu deveria cair esse turno, O cara. Edrio vale quatro. Ele teria. Só que ele já cobrou dois do Edrio, né? Só tem mais dois para pegar. Então tá difícil. Tá difícil. É. Teria que O derrubar o Edrio e meiar o Bentic, mas o Bentic falta quatro para meiar. Bom, sei lá, né? Se o Blank Santa resolver fazer alguma coisa. Tá meio complicado para ajudar aqui o Júlio, tá? É, parece que Eu sei que arrancaram o braço do Black Crisanta, não o olho para ele mirar, né? É, pois é. Até esqueci o que eu ia falar. Depois dessa pitada de cultura nerd. É, tá feio o negócio, cara. Tá difícil. Outro breve O Ian aviso. Matheus tá voltando pro top 4. CBX 2023, 64 vaguinhas apenas, sem choro. Inscreva-se 16 e 17 de setembro em São Paulo. E já tem prêmios já sendo Já divulgados. tem prêmios Premiação. sendo divulgados, já temos camisetas sendo vendidas. As do VIP estão muito legais. Eu já encomendei a minha. E é isso, pessoal. O evento vai ser melhor do que o do ano passado. Quase que certamente teremos mais jogadores. Então, não percam a oportunidade, cara. Foi Ano muito passado legal ano passado. foram quatro jogadores. Ano passado, eu não me lembro de cabeça, cara, mas eu acho que tinha perto de 30 mesas. Acho que não chegou em 60, mas ficou perto. E agora, É o último turno, né? Provavelmente, né? o Bente que meteu a cara, né? Assim, tem um tirinho aí para tomar. Aí Loucura, não, loucura, fi. loucura. Aí não entra na frente dos outros. Será que ele quer meia arque? Será que ele tá pensando em meia arque? Arque tá meiada, Ah, acho é que que vai já dar. tá meiada. Aqui já tá meado. Ele quer Aí não matar tem o essa que arque? ele ganhar, não. Não tem nada pra ele ganhar aí com isso, não. Não, ele vai matar essa arque. Ó, ele tá juntando botica. Faz impulso agora, cara. Cabe impulso ali? Não me parece. Não. Cara, você já tá com vantagem de 3 pontos, 5 pontos contando objetivo. Eu já queria mais é não morrer. Vai que ele dá um azar desgraçado Você e dá queria não um. morrer? Eu prefiro não morrer do que matar nessa situação. Nossa, olha que Pessoal de medo. Aldeirão também, Jaime. Olha aí, Vai morrer. olha aí, ó. Olha aí. Não Cara, se ele bampou. for... Olha, se ele fosse pro outro lado, era bem melhor. Se ele tivesse Periga virado esse pente, cara. perder duas naves, hein? Periga perder duas naves.
Tanto o Bolt quanto o Edro. Se Será que vão rolar ter um mal, né? último turno? Olha! Não vai pontuar mesmo, tá? Largou os pontos, falou assim, vou pro massacre. Eu quero expressar minha saudade, porque faz 4 dias que eu não vejo Paulo Pessoa. Ele tá aí no chat, manda uma mensagem especial para ele. Paulo, imagine que cada letra destas palavras que estou te dizendo é uma nota de Carlos. É só não vou tocar Carlos Whisper porque o YouTube Para nós reclama. não cair. Pronto, homenagem ao Paulo Pessoa. Opa, ó o tirinho de bullseye do Anakin. O Anakin fez que foi, não foi e acabou fundo. Se o pente que meia tá. É, mas são 4 pontos para ele, 4 danos para ele meia. É. Dois? Dois? E o Dois tempo acabou. É, Desliguem não deu essa nada. porra! Pô, sacanagem, tinha um evento e o evento virou para um blank assim depois da. Não. Põe o painel, põe o painel. Jogo vai ser definido Olha lá. no último É turno, agora, será? hein? É agora, hein? Vamos ver. Esse não é o tiro do Blanca Santa. Tiro frontal. Aí, deu bom, tá vendo? Não é o Blanca Santa. Matou. Gastou para garantir. Já foi. Já foi. Bye bye. É mesmo PS, né? Ou não? Ele morreu! Ele morreu! Problema dele, antes ele do que eu. Ele morreu! Ele morreu! Problema dele, antes ele do que eu. Morreu! Ah, ele juntou pra dar o Deathman Switch. Por isso que ele fez essa sacanagemzinha. Passou um de Dano dano no Wolf. no Wolf e um de dano na Y-Wing, no Odebola. Tá bom. Tudo bem. Nada que vá atrapalhar muito no É momento. por isso que ele se aproximou. E aí, o último. Aí, o Blank que Santa, vamos ver. Porque se ele matar. É, Nossa! E ele não botou ponto, tá? Ainda. Acordou. Deram uns porg para ele comer. Meio. Melhor. Meio. E vai botar Passou um agora dois cringe. pontos. Aí vai botar 2 pontos de lá e mais quanto E, daqui? a, e Mais ainda dois? tem e ainda tem o tiro da Ike, hein? E ainda tem o tiro da Ike. Qual que foi a crítica que entrou? Não, a Arque atirou já, né? Não tirou nada, Ah, é que foi não, pô. double. Ele gastou Beska. Ele não tinha Gastou gasto Beska Beska. Ele ainda. Ele lembrou! não fez como eu, que esqueceu do Beska. Ué, mas o quê? Entrou um Panicked Pirate do mesmo jeito? Mexe estranho. Ele não gastou Beska, gente. Olha lá, as carguinhas dele estão lá, estão cheias. É Ele porque não não tá no gastou. arco. É porque não tá no arco, ó. Ah, verdade, tá fora do Ou arco. tá. Ou tá. Depois vamos ver quando ele abrir, cara. Mas ele poderia abrir para checar. Ah, tá muito no arco. Acho que ele esqueceu também, gente. Gente, esse pessoal tá esquecendo tudo do Vesk, hein? Olha o Orerol, olha o Orerol. Ele tem Orerol. Mas tanto faz, porque agora não passou. Ele tinha Orerol para fazer, ó. Não fez. Mas tudo bem, porque a Bodka não quis morrer também. Agora ela meiou, né? Então ele. Mas foram 4 pontos aí. Olha lá, tinha Ah, arco, nossa, né? tinha muito arco. Tinha arco Tinha até muito. pra arco. Gente, Todo mundo deixaram. esquecendo. Ah, a gente não está mais acostumado É a sinal, fazer é um essas sinal. coisas, né? É Que sinal que até. ele não viu a transmissão de ontem. Eu vou conversar com o É Sabino, o exatamente. Brian. Olha lá. Tá querendo. Ué, mas ele gastou as cargas agora do Pesca, então sei lá, né, cara? O que que tá rolando aí? De nada. Plancou um.
críticos, hein? No Alfa. Vamos ver se a gente não está esquecendo. Disable Power. Só no chat falou alguma coisa. O jogo vai acabar. E o Benfica, por fim, vai tentar fazer uma sacanagemzinha aí com o Anakin, mas o Anakin tem gente, verde, ó, eu tem vou força. Falar que esse negócio podia ter feito tudo diferença, certo. Tá? Mas tudo certo. É que não fez diferença esse negócio, né? Do Benfica, mas... Ah, mas ele tá com as cargas gasta agora. Parece que ele usou. É. Sei lá. Então, ele vai ganhar de qualquer jeito, mas esse podia ter ganhado mais folgado. É, né? Faz 4 pontos e mais nenhum ponto para 16 a 15. É isso que eu tava falando, gente. É situação que você era mais seguro você não morrer do que tentar matar. Vamos lá. Baixinhos. E aí, Tarcísio? A gente quer saber se você gastou ou não esse Beska. A pessoa não entendeu eu nada. Eu gastei, só que tinha gastado do... Da Sabine. Sabine. É. Ah, tá bom. Mas mesmo assim, entrou o Panic Pilot? É, o Butchiga não gastou. Você tinha gastado no turno anterior. Foram 3 crits? Eram 2, não, cara. Era isso que eu tava dizendo quando tu gastou lá. Eu achei que eram 2. Você tirou um evento e gastou o Beska, não precisava ter. É, você não meiava. É, então não meiou. Eu tinha visto 3 críticos. Olha o chat aí. De todo jeito, vai fazer pouca diferença agora, né? Porque você ganhou do mesmo jeito, né? Mas. O jogo foi bom, pessoal. Foi bem legal. Bem tranquilo. É, 6 rodadas, né? É, então. Estão reclamando de você no chat. Reclamando de mim? É, do Ian, que os dials dele estão muito pequenos e o pessoal não está conseguindo ver as manobras na hora que você abre o dial. Certo? Porque é sério, o pessoal reclamou no chat. É que vocês não viram o que aconteceu. A gente teve que pegar essas cartinhas aqui. Porque meu dial tava mostrando pro Bente que fazer 5 frente. Eu, que loucura é essa, cara? Que... Pois é, foi o que ele disse aí. É, eu vi os das cartas e eu pensei assim, será que quem spawnou as cartas foi o adversário, o lado vermelho aqui, o Baby Júlio que tinha spawnado as cartas? Eu vou até mandar aqui no grupo. Ah, não, quem spawnou foi ele, pô. E agora, então, nós temos o Jan, acho que vai para a terceira colocação, não é isso? Parabéns aí, já garantiu o top 4. Oh, yeah, parabéns aí, Jan. É. Muitos parabéns. E eu vou precisar encerrar prematuramente isso aqui, porque a gente tem outro jogo às 9, pessoal. Mas sim, queria agradecer aí, Baby Júlio e Jan, pelo bom jogo aí que proporcionaram. E aos zumbis que se fizeram presentes, temos mais para hoje, hein? Temos mais. Então, lança o jogo aí, a gente ver como vai ficar. 9 horas, nós temos o jogo do Daniel Vader contra o Caio. Vader tentando chegar na liderança provisória. Vai, é Vader! Aí, meus caros. Só que não. Vagnão e Tarcísio, vocês vão estar aí na próxima? Vão estar aí na próxima? Não, eu vou estar assistindo. Beleza. Eu vou ter que separar os uniformes agora, que tem. Show de bola. Talvez eu volte mais tarde, que eu tenho que separar os uniformes do time aqui para tá, domingo. Faz do mesmo jeito. Eu começo e depois, beleza. Se por acaso aí, se quiser se juntar, vai estar vindo. Abraço para todo mundo aí, pessoal. Fechando. Vamos valeu, torcer para valeu, valeu. Valeu. Até mais. Até mais, galera. Aí, boa, agora sim.